Vereador Edson Souza, o vice-presidente, que faz parte da mesa, pediu seu abestamento na votação da Comissão da Verdade. Como é que o senhor encara isso que Edmar Rodrigues, que também assinou a Comissão da Verdade, ele tenha pedido seu abestamento alegando desconhecimento do que ele assinou? Nós vamos aguardar, ele pediu o abestamento em 15 dias, e eu sempre votei dando todo direito amplo ao mandato do vereador. Ele assinou conosco, 12 vereadores assinaram esse projeto da Comissão da Verdade. É lógico que vai atrapalhar um pouquinho, vai atrasar, porque nós queremos fazer uma grande festa cívica com a imprensa, com a AD, com as comissões organizadas da sociedade humana e, além de tudo, com os direitos civis e direitos humanos. Nós queremos fazer uma festa, lançamento dessa Comissão da Verdade. De Lopes precisa resgatar, correndo, com pressa, com ansiedade, sair na frente e equiparar a política nacional sobre a Comissão da Verdade. Nós queremos saber o que aconteceu de 64 até 85, nesse período chamado período autocrático. Se teve tortura, quem foi o torturador, quem foi torturado, onde que foram, quais os crimes políticos que ocorreram. Enfim, várias pessoas já estão se procurando que quer depor, que quer registrar. Então, eu acho que a sociedade, ela está ansiosa, por exemplo, com a votação desse projeto. Nós vamos procurar agora, por exemplo, a OAB, a imprensa vai ter um papel fundamental, e nós queremos saber. As pessoas costumam dizer, por exemplo, quando, por exemplo, o tempo está de um jeito ou de outro jeito, dá cores ao tempo. Eu nunca gostei dessa analogia, dessa simbologia. Eu acho que o tempo tem que ter a cor e a esperança. E nós não queremos de jeito nenhum que se teve alguma coisa de Vinópolis, que ficou nos porões. O sofrimento físico e sofrimento da alma vai ter que vir à luz, a história de Vinópolis tem que ser contada. O senhor disse que tem forças ocultas contra esse projeto. Que forças ocultas são essas, vereador? Se é oculto, eu não posso falar agora. Vamos devagar isso aí, mas que tem. O vereador